fiz o arranque, fiz o primeiro turno, foi um turno um pouco complicado, arrancámos da quinta posição. Logo à segunda volta, ou à primeira, aliás, consegui adiantar-me para quarto. Pressionei o posto, estava em terceiro, mantivemos um ritmo constante. Os dois primeiros conseguiram fugir cerca de 4, 5 segundos, mas de qualquer maneira acho que fiz um bom turno. O Porsche estava difícil de ultrapassar porque em reta tinha muita velocidade, travou um bocadinho o mandamento, mas de qualquer maneira era o nosso plano para o primeiro turno. Bom, eu fiz o meu turno de condução, foi relativamente fácil. O Lourenço fez um bom arranque e poupou o carro, deixou-me o carro em boas condições. Fiz essencialmente um turno calmo, tranquilo, não exagerando nada de travagens, não, essencialmente porque esta corrida estava uma temperatura quente, queria consumir bastante o carro, e a minha preocupação foi deixar o carro bom para o Carlos, para no final, se fosse efetivamente preciso, andar um bocadinho mais rápido e ter carro para o fazer. Bom, foi assim como o Manel disse, o meu turno foi um turno bastante bom, consegui impor um ritmo bastante rápido, sem arriscar. A equipa esteve muito bem, mais uma vez, e conseguimos ganhar, que foi importante para o nosso campeonato. Infelizmente as provas anteriores não correram como esta. Vamos ver agora já a próxima prova em Barcelona, eu e o Manel do GT Open, a ver se conseguimos ainda chegar ao segundo lugar. Spanish GT Weekend here in Jerez. It was a quite very good weekend. We make a very good qualification. Thanks for César. We made a pole race. First 1 hour race, we scored second place, and also a total race second place. Race was quite okay. We didn't do any mistakes, and we could do so good as our speed was possible. And also congratulations to team other car, Manel, Lorenzo and Carlos. Yes. So yes, the race was very good. I think we did our possible. Our teammates were just too quick today. We had to finish this race so we get the points for the championship. I think now Mikko is leading with a good gap for the last race, and let's hope in Barcelona that we can party with Mikko with this title.